Eles acham que para eles é status matar os outros. E aí eu coloquei esse vídeo no Instagram e os caras, eu comentei, né? Se você é roubado pelo ladrão, você é o governo. As máquinas trabalham por isso. Eles fazem o que a lei manda, né? Então é o trabalho deles. Mas só que quem cria a lei não pensa bem, né? Tem umas leis aí que não complicadas, mas eles estão lá para cumprir a lei. Não funciona de forma nenhuma trabalhar por isso. Isso é extremamente necessário. Eu trabalho com pessoas que aí, nesse caso, não sei, eu ia comigo se perder a moto. Tá bandido? Ou uma multa de cada R$2.000, uma situação dessa. Então aí, isso aqui promete, só calma. Os caras devem andar de moto, não sabe qual é a situação, né? Eu não tava falando que eu tava certo, eu falei, né? Eu poderia ultrapassar mais. É uma questão de tá errado. Mas provavelmente tá tudo errado na vida dele também. Tá um monte de cagada, ele veio dar moral nos outros. Impressionado com o valentão da internet. A internet é direto valentão. Mas bonzão, sai do celular, é tudo macho. Tudo machão sai do celular. Então você anda por macho. Do meu trabalho, que entende, né, de moto um pouco, o que é você andar em duas rodas aí. Meu muito obrigado, tá? Agradeço mesmo, fico feliz aí com os comentários.